foi a última vez que eu tentei... O que foi? O Zezinho tropeçou? Não? Você achou um tesouro e podemos salvar tudo de trambiqueiros sinistros? Oh, não! Então é melhor passar na biblioteca e aprender português, porque eu desisto de você. Eu não entendo nada que você fala! Olha! Eu entendo um pouco de beatbox. Claro que entende. Aposto que aprendeu quando mandou partículas de carbono pros filhotes dos ursos polares. Não, eu aprendi um pouco porque queria fazer o Duke se sentir bem-vindo na nossa escola. O que você disse? Eu perguntei como se chega na praia e quanto custa um taco. O quê? Sei lá, são as únicas frases que eu sei. Mas eu acho que ele só falava Global Fest. Global Fest? O que é isso? Bom, eu posso tentar perguntar. Diretor Brown! Como é que é? Nada, eu... mexer com estática dá nisso. Não, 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 não! Desculpa, cara, mas não sei o que você quer. Tchau! Fica! Ah! Pelo visto, o Global Fest é um ritual de amadurecimento que comemoram no país dele há muitas gerações. Se é importante, por que nunca ouvi falar? Ah, Monte Everest? O quê? Oceano Atlântico! Como? Quinta-feira? Pode inventar quantas palavras quiser, mas eu sei que nenhuma delas existe. Mas é o que o Duke queria que a gente fizesse, comemorar o Global Fest. É muito importante pro povo dele. É como um ritual de passagem. Oh. Eles adoram e se sentem assim. Banana dançando. Jura? E olha como eu tô prestando atenção. Filhote cai no sono. Qual é o seu problema? Chamou o Duke de cabeça de som, insultou a cultura dele quando ele pediu ajuda e compreensão, amarrou ele num cano como um cachorro. Sabe o que você é? É um mau amigo! Como esse cara! Pode vir, cara. Eu te seguro. Confiando errado. Alô? Choro eterno. É verdade. Eu fui um estúpido! Mas relaxa, eu vou compensar a minha culpa do melhor jeito possível. Darwin, imprime os rituais de amadurecimento. Eu vou dar pro Duke o Global Fest mais incrível de todos! Beleza, rapaz. Tá na hora de nadar no lago da molecagem e sair um homem. Feliz Global Fest! Devia se envergonhar. O quê? Eu tô fazendo o que eu li na internet. Além disso, podemos tirar ele a hora que quiser. Não é isso! É porque você só tá fazendo isso pela culpa. Hã? E por que eu ajudaria alguém? Ah, segura aqui um pouquinho. A gente ajuda alguém porque tem que dar exemplo às pessoas. Então é pra isso, não é? Pra se sentir superior. Não é questão de ser superior, mas de fazer a coisa certa. Então tira ele da piscina. Ah! Ajuda, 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 ajuda! Anda logo, mané. Segunda parte do ritual. Hora de crescer. Não vai querer ser Global errado. Come e pega a força dele. Anda logo. Você consegue. Come. Come, vai. Você tá quase lá. Ai. Você já pensou que pode ter entendido errado? E você já pensou que pode machucar o pescoço de tanto olhar as pessoas de cima? É o melhor que sei fazer. Entra no zoológico e pega um crocodilo se quiser seguir as regras certas. Anda logo. Seja forte. Ah, tá bem. Eu mostro. Não deve ser tão difícil. Eu vou botar ele pra dormir primeiro. Dorme, esquilinho do meu coração.